Gelado em que os homens te puseram, abaixar-te-ei a terra humilde e ensolarada, que hei de dormir-me nela. Os homens não souberam que havemos de sonhar sobre o mesmo travesseiro. Deitar-te-ei na terra ensolarada com uma doçura de mãe para o filho dormido, e a terra há de fazer-se suave como berço ao receber teu corpo de criança dolorido. Logo irei polvilhando terra e pó de rosas, e na azulada e leve poeira da lua, os despojos levianos irão ficando presos. Afastar-me-ei cantando minhas vinganças formosas, porque a essa profundidade oculta, a mão de nenhum abaixará a disputar-me teu punhado de ossos. Tantas veces te mataron, tantas veces me morí, sin embargo estoy aquí resucitando. Gracias doy a la desgracia y a la mano con puñal, porque me mató tan mal. Y seguí cantando. Sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente que vuelve de la guerra. Um prazer estar com vocês. Nós estamos começando mais uma vez nosso Cantos do Sul da Terra, cantando a aldeia com as vozes da cultura crioula e os sotaques do continente de São Pedro e do continente latino-americano. Esse soneto que tem a mestria, a marca de uma escritora fantástica como é a Gabriela Mistral, tem também, não deixemos passar isso, a mestria da tradutora Maria Tereza Pina, que é quem faz esse soneto soar assim em português. Dia de recordar Gabriela Mistral, também outro grande poeta conterrâneo dela, chileno como ela, Vicente Huidobro. Mas a gente abre com este soneto, com um desses sonetos com a temática da morte de Gabriela Mistral. E depois a gente convoca para um fragmento de uma bela música, depois a gente ouve inteira, Como La Cigarra, porque talvez essa cigarra que passa um ano debaixo da terra e depois ressuscita, sobrevive, revive, redivive, existirá essa possibilidade verbal? Acho até que não. Mas enfim, volta à rede viva é Maria Helena Walsh. Maria Helena Walsh, sem ser uma Nobel de literatura como Gabriela Mistral, é uma grande escritora. E é uma grande escritora, ela argentina, falecida há pouco tempo, poucos anos, que está muito mais associada para nós, para o nosso ouvido, para nossa consciência, para o nosso conhecimento, à música popular. Porque ela própria produzia maravilhosa música popular.
como é o caso de Como Olho na Cigarra, fazendo a melodia também, e também porque ela teve parceiros melodistas para isso. É dia de recordar esses três grandes do sul da terra: Gabriela Mistral, Vicente Huidobro, Maria Helena Walsh.